Fala aí, jogador, tá perdido aí? Nada. Fala aí, jogador, tá fazendo o que aqui, irmão? Opa, foi mal, cara. Ah, é. É tua casa aí? É. Porra, eu tava dando uma vistoria, tá ligado? Pra fazer uma venda dela pra você. Que tu roubou aí? Não roubei nada, cara. Não, que tu roubou aí? Não roubei nada, cara. Negócio é entregar pra mim, né, mano? Que tu levou aí, né? Eu pra você, rapaz, tá Ó. louco? Nossa! Caralho, desmaiou o cara aqui, velho. Meu Deus. Não, não. 042. Ai, vou ter que denunciar mais um trouxa. Ai, ai, esses caras que não sabem fazer RP, mano.